Olá, muito bom dia para você que nos acompanha no Jornal da Gente. Está no ar mais uma edição do Jornal da Gente. Jornal da Gente, que é um oferecimento da indústria de calçados Dandara. Hoje, dia 12 de dezembro, quinta-feira, estamos iniciando o Jornal da Gente. Hoje vamos começar falando sobre o caso Mariana Baza. Ontem tivemos a primeira audiência do crime e vamos ver um vídeo que o Paulo Eduardo Camilo de Oliveira nos enviou. Olha, nesse momento, está deixando aqui o fórum da segunda vara da comarca de Bariri, o Rodrigo, o psicopata, está sendo julgado aqui pelo assassinato da Mariana. Sai a polícia militar primeiro e lá no fundo a ambulância. A ambulância que ele está transportando o Rodrigo aqui. É forte o aparato policial. Vamos acompanhar aqui. Vamos acompanhar aqui. Acompanhar de perto aqui o movimento. Tumulto aqui na saída do Rodrigo. Acompanhando aqui o tumulto na saída da audiência do Rodrigo aqui no Tribunal de Justiça, aqui segunda vara da comarca de Bariri. Já tentou sair uma vez, não conseguiu, houve um tumulto. Família da Mariana bastante alterada, impedindo a saída do veículo que transporta o Rodrigo. Agora de novo. Agora, em vez de sair de ré como estava saindo, vai sair de frente, né? Primeira vez tentou sair de ré e agora vai sair de frente. Acompanhando a saída aqui. Ao vivo, aqui está acompanhando a saída. E agora, como que eu vou ficar sabendo o que tá acontecendo lá dentro? O que tá vendo essa prosta aí agora? Nada? Irmã, leva ela embora. Não, eu não vou embora já. Vai. Vai. Pedi pra deixar pelo menos ver a cara dessa desgraça aí. Não deixou. Deixa eu ver sua prensa. Não sei nem o que falar. Pois é, essa foi a saída aqui da audiência de instrução. E não teve o julgamento, né? Não teve o julgamento. Ainda algumas pessoas aguardavam o julgamento, mas o julgamento não ocorreu. Tá, então essa foi a saída do Rodrigo da primeira audiência do crime que tivemos ontem aí na cidade de Bariri. O tumulto, a família ali estava toda reunida ali para a saída do Rodrigo, que estava dentro dessa ambulância, que primeiramente tentou sair de ré, mas não conseguiu. Depois acabou virando ali, saindo de frente. E saiu depressa ali por causa do tumulto. Ocorrência na zona sul de São Paulo. O capitão Derit mandou a nossa equipe. Ô chefe, sargento! Fora! Para, não vai cruzar, fogo cruzar! Caralho, vai! Solta! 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 Solta!
Luiz que tá aqui hoje. Tira a faca daí, ó. Tira a faca daí, chefe. Não! Fechou. Na zona sul de São Paulo, uma ocorrência à residência, e aí a pessoa aí acabou indo para cima dos policiais com uma faca e eles acabaram reagindo em legítima defesa, aí, efetuando os disparos em legítima defesa contra esse homem que saiu da residência armado a uma faca indo para cima dos policiais. Jovem e idoso morrem em acidente em Goiás. Aí você pode ver essas imagens aí do acidente de Goiás. Um idoso e um jovem de 65 anos, o idoso de 65 anos e o jovem de 22 anos, morreram em um acidente que se envolveu três carros na BR-060. Por volta da 1 hora da tarde nesta terça-feira, em Santo Antônio do Descoberto, região em torno do Distrito Federal. Além das mortes, quatro pessoas ficaram feridas, entre elas uma grávida e uma criança, encaminhadas para o Hospital de Brasília pelo Corpo de Bombeiros. A Polícia Rodoviária Federal disse que o idoso que morreu era motorista do Fiat Cronos, que derrapou na pista molhada junto a um HB20 e bateram. O jovem que morreu estava à beira da pista para ajudar no socorro e foi atropelado por um Corolla que vinha logo em seguida, que não conseguiu frear. O motorista e o passageiro do Corolla fugiram do local para dar entrada no hospital, mas foram detidos por policiais militares. A BR ficou interditada no sentido Brasília-Goiânia. Durante 4 horas, o engarrafamento chegou a 5 quilômetros. Portanto, aí vale esse vídeo, você vale a atenção, atenção redobrada. Quando tiver algum acidente, quando você presenciar algum acidente na pista, antes dos primeiros socorros, antes de você tentar ir lá socorrer as vítimas, sinalize. A sinalização da rodovia, do acidente, é muito importante. A sinalização antes, se for numa rodovia, pelo menos uns 100, 200 metros antes do acidente, do local do acidente, é importante a sinalização, porque aí você não coloca em risco a sua vida quanto das outras vítimas ali que estão envolvidas no acidente. A sinalização é muito importante. Justiça determina a volta de radares móveis nas estradas federais. A Justiça Federal em Brasília decidiu ontem revogar a determinação que a Polícia Rodoviária Federal suspenda a utilização de radares móveis na rodovia do país. O uso de medidores de velocidade móveis e portáteis está suspenso desde agosto. Na decisão do juiz Marcelo Gentil Moreira, da Primeira Vara Civil, atendeu a um pedido da liminar feito pelo Ministério Público Federal e entendeu que a falta dos radares pode causar danos à sociedade. Portanto, aí a justiça determina a volta dos radares móveis nas estradas federais. Então, estava suspenso desde agosto deste ano, mas agora já está suspenso e os radares devem voltar aí às rodovias federais. Vale você ficar atento, pois como desde agosto não estava tendo, agora os radares móveis estão de volta e a Polícia Rodoviária Federal deverá utilizar dos radares móveis. Árvore de Natal de maconha é encontrada em casa no Espírito Santo. Este caso aí também chamou muita atenção, por conta de se tratar de uma árvore de Natal de maconha encontrada em casa. A Polícia Militar do Espírito Santo, nesta quarta-feira, notou que uma família de Serra, no Espírito Santo, decidiu enfeitar a árvore de casa de uma maneira inusitada. Os moradores da casa optaram por uma árvore de Natal de um pé de maconha. A polícia teria sido acionada por causa de uma ocorrência que envolvia a guarda compartilhada de uma criança de 4 anos. Segundo o cabo William Chaves, responsável pelo caso, o pai da menina não queria autorizá-la ao sair da residência dele e, por isso, a família materna recorreu à polícia. No entanto, quando a PM chegou no endereço, percebeu que as duas árvores de Natal que enfeitavam a casa da família eram, na verdade, pés de maconha, decorados com bolas brilhantes, luz de pisca-pisca, laços, entre outros enfeites natalinos. De acordo com a PM do Espírito Santo, as árvores eram grandes e estavam no jardim da casa. Além disso, foi descrito pelas autoridades que as árvores teriam sido apelidadas como canibais natalinas. Abaixo,
da planta. Havia um presépio completo. Portanto, aí, esse indivíduo foi... A polícia foi solicitada para atender uma ocorrência. No caso, o pai da criança aí não queria deixar a criança sair de sua residência, uma criança apenas de 4 anos. Ao chegar ao local ali, os policiais militares acabaram encontrando esta árvore de Natal natalina, esse pé de maconha enfeitado. Idoso morre após golpe de falso sequestro em Marília. Também outro caso que temos aqui, um idoso morre após passar mal durante um golpe falso de sequestro. A Polícia Civil investiga as circunstâncias da morte do idoso de 66 anos, que passou mal após ser vítima de um golpe falso de sequestro em Marília. O filho, Luiz Antônio Lopes, registrou um boletim de ocorrência de extorsão na terça-feira. De acordo com o registro da Polícia Civil, o filho do idoso contou aos policiais que no dia 1º de dezembro, seu pai havia recebido uma ligação, na qual criminosos diziam que tinham sequestrado a filha dele. Para libertá-la, ele precisaria fazer uma transferência de R$5.000. Após a ligação, pai e filho foram até o carro da agência e foram até a agência bancária para fazer o depósito. Mas no meio do caminho, o idoso passou mal e perdeu a consciência. Segundo a polícia, neste momento, o filho pegou o celular e começou a falar com um dos dois criminosos, que se identificou como integrante de uma facção criminosa. Ainda de acordo com o boletim de ocorrência, o filho levou o idoso ao pronto-socorro e continuou andando de carro pela cidade. Pelo celular, ele fez duas transferências para os criminosos, de R$ 2.000 e uma outra de R$ 1.700. Depois da transferência, segundo o homem relatou à polícia, um parente conseguiu entrar em contato com a filha do idoso, que informou que não tinha sido sequestrada. No entanto, o idoso foi levado ao pronto-socorro e não resistiu ao trauma que sofreu. Segundo o boletim de ocorrência, ele morreu vítima aí de um infarto. O idoso aí recebeu a ligação que sua filha tinha sido sequestrada. Os criminosos pediram uma quantia para ele em dinheiro. Ele acabou aí passando mal, sendo vítima de um infarto. Aconteceu isso na cidade de Marília. Vale ressaltar, sempre que você receber um telefonema na sua casa, antes de fazer qualquer depósito, verifique, tente entrar em contato com a pessoa na qual eles estão falando aí. Os criminosos estão sempre esperando uma brecha ali para que possa aplicar esses golpes. Esse aí, infelizmente, esse idoso acabou perdendo a vida aí, acabou sendo vítima de um infarto. Operação do GAECO e da Polícia Militar de Jaú e da região. Tivemos essa operação do GAECO. O Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado do Ministério Público do Estado de São Paulo, em conjunto com a Polícia Militar de Bauru, Jaú e Botucatu, realizou nesta quarta-feira operação voltada ao combate de facção criminosa, que atua em todo o território nacional. A atuação do MP se pautou em investigação criminal realizada pelo período aproximado de 2 meses, março e abril de 2019, e permitiu a identificação de 16 membros da facção. 5 atuavam impunemente em Bauru, 6 em Jaú, 2 em Lins, 1 em Botucatu, outro em Concha e mais um em Ourinhos. Todos os envolvidos já foram identificados e devidamente acusados. Os 16 membros que exercem as variadas funções dentro do agrupamento criminoso foram acusados por meio de denúncias oferecidas à 4ª Vara Criminal de Bauru pelo crime de participação e organização criminosa, sendo que todos deveriam sua prisão preventiva decretada. Está aí, portanto, o GAECO, em conjunto aí aos todos os policiamentos Jaú, Bauru, também Botucatu e toda a nossa região, fazendo esse excelente trabalho aí, detendo essa facção criminosa, o GAECO. Reservistas das Forças Armadas convoca reservistas do último 5 anos a comparecer à Junta do Serviço Militar.
A Prefeitura de Jaú, por meio da Secretaria de Governo e Junta do Serviço Militar de Jaú, informa que os reservistas que prestaram o serviço militar nos últimos 5 anos devem comparecer à 22ª Delegacia do Serviço Militar da 14ª CSM de Jaú até segunda-feira, dia 16 de dezembro, das 9 da manhã às 4 da tarde. A 22ª Delegacia do Serviço Militar de Jaú está localizada à Avenida das Nações 855, segundo andar do antigo Hospital São Judas. Os reservistas devem estar munidos do certificado de reservista, RG e CPF, endereço completo, telefone e e-mail. A apresentação também pode ser realizada pela internet de 1 de dezembro de 2019 a 31 de janeiro de 2020, pelo site www.exarnet.eb.mil.br. A quinta e última apresentação deverá obrigatoriamente ser presencial na Junta de Serviço Militar de Jaú. Para quem foi dispensado do serviço militar, não precisa se apresentar. Para mais informações, o telefone é 3622-3177. Portanto, a Reserva das Forças Armadas convoca você, reservista dos últimos 5 anos, a comparecer à Junta de Serviço Militar da sua cidade no período de 9 a 16 de dezembro, das 9 às 4 horas da tarde. Pode passar lá, comparecer, que você deve comparecer à Junta de Serviço Militar da sua cidade. Expectativa para melhoras no comércio dos camelôs. A nossa equipe conversou com o Luiz Ferreira e com o Cícero Santos. Bom dia a todos, nós estamos aqui com o senhor Luiz Ferreira, ele é presidente da Associação dos Camelôs de Jaú, e ele vai nos falar a respeito das vendas natalinas, expectativas que estão tendo. Natal está se aproximando, é isso, Luiz? Isso mesmo, Edson. Estamos aqui, o pessoal está tudo preparado, né? Para receber as pessoas aqui, os nossos clientes, e oferecer o melhor serviço, o melhor produto e o melhor preço também. Luiz, eu estava verificando nas lojas aí, inclusive até a possível troca, né? Estão sempre prontos para trocar se tiver algum problema, se tiver alguma insatisfação no presente, pode vir aqui que será trocado, é isso mesmo? Sim, Edson. Hoje o camelódromo de Jaú, que há um tempo era um mercado informal, trabalhava na informalidade, era, infelizmente, as mercadorias elas eram mesmo mercadorias de baixa qualidade. Hoje a gente conseguiu procurar produtos melhores e assim garantindo o produto ao cliente, conseguindo a troca, conseguindo repor e até a devolução do dinheiro, se for o caso, porque às vezes nem sempre o presente é aquele escolhido. Então aqui, ó, a associação e os camelôs estão aqui pronto para receber o cliente e também dar toda essa assistência no caso de troca de aparelho e alguma coisa que for necessário. E qual é a expectativa de vocês agora com o Natal, já quase 10 dias do Natal? Então, a expectativa, Edson, é a melhor possível. A gente trabalha para que o comércio flua e a gente consiga atingir os objetivos, atender o cliente e também atingir os nossos objetivos. A expectativa é a melhor que tem de todos os lojistas, se preparando, iluminando todo o camelódromo, trazendo produtos atrativos. Então, a melhor expectativa é essa, é o povo comparecer e nos prestigiar o nosso comércio, que é o comércio da cidade, para que a gente consiga, assim, realizar todas as nossas conquistas aí. Nós estamos com o Cícero Santos, ele é proprietário da loja Cícero Presentes, aqui no Camelódromo. Ele vai nos falar sobre a expectativa de venda deste final de ano, desse Natal que está se aproximando. É isso, Cícero? É isso. Eu acho que a expectativa é boa, né? A coisa está bem... começou bem quente, assim, o dezembro, eu acho que vai ser legal. Tanto porque novembro foi um mês super legal, eu acho, de venda, assim. É um mês que, para mim, nos últimos 5 anos, foi o melhor novembro que nós tivemos. Porque os outros novembro é difícil, porque veio outubro, dia da criança, depois dezembro, então novembro ninguém presenteia ninguém. Mas esse ano foi bem diferente. E eu acredito que para dezembro vai ser bem legal. A expectativa é boa. Essa semana, então, deverá ser muito movimentada? Essa semana já está um movimento bem diferente dos outros anos, né? Eu acho que um pouco melhor, uns 20% a 30% melhor que os outros anos. E pro final, né, depois do dia 20, aí a gente espera que realmente bombe a coisa. Tá aí a expectativa para o comércio nesse final de ano, é muito grande. Todos os comerciantes, os camelôs aí estão empolgados
com essa final de ano, melhora nas vendas, o comércio aberto até mais tarde, os camelôs não são diferentes, o shopping popular ali, os camelôs estão abertos até as 22 horas, segunda a sexta-feira. Então você que quer adquirir aquele presente para uma criança ou até mesmo para um adulto, passe lá, que eles estão lá de braços abertos para receber você. Conversamos com a Letícia Sábio Boaventura. Ela é aqui da nossa cidade de Jaú e atualmente ela trabalha como modelo. Vamos ver, que é bem bacana essa entrevista. Hoje nós estamos aqui com a Letícia Sábio Boaventura, mais conhecida como Letícia Ventura. Ela é jaúense aqui da nossa cidade, mas atualmente reside na cidade de São Paulo, onde vem exercer uma carreira como modelo. Tudo bem, Letícia? Tudo bem, Vinícius. Conta um pouquinho para quem está em casa nos acompanhando, como começou sua carreira de modelo. Primeiramente, eu nunca sonhei em ser modelo, mas tudo surgiu aqui em Jaú quando eu fiz uma seleção. E entre essa seleção tinham três etapas, a primeira em Jaú, a segunda em Bauru e a terceira em São Paulo. Em São Paulo tinham várias agências e entre essas agências quatro me escolheram. Mas como eu tinha 16 anos, eu não pude mudar para São Paulo. Esperei completar 18 anos e a partir dos meus 18 anos eu comecei a trabalhar com essa agência que me contratou. Então, por causa da pouca idade, de apenas 16 anos, você não pôde ir para São Paulo. Voltou para Jaú, esperou completar os 18 anos, foi para São Paulo e aí a partir daí começou a fazer os trabalhos. A partir daí eu comecei a participar de desfiles, fiz Fashion Week, duas edições, fiz revistas, fiz campanhas de São Paulo, das marcas que tem lá, desfiles como La Garçone, Riachuelo, entre outros trabalhos. E também, fora das passarelas, você fez uma participação num seriado da Netflix, né? Isso, foi muito gratificante pra mim, porque no elenco tinha a Bruna Marquezine e eu achei bem bacana ter participado de uma série, de uma coisa totalmente diferente das passarelas. E recentemente você estava morando em Paris, você foi pra lá pra fazer um trabalho, ficou 2 meses lá, conta um pouquinho. Eu tenho uma agência em Paris que me contratou e eu fiquei 2 meses, voltei agora em novembro, fiz Paris Fashion Week, desfiles e revistas de Paris. E 2020 você voltará para Paris para fazer novos trabalhos. Em 2020 eu volto para Paris, em época de temporada, para fazer desfiles e vários trabalhos que... Bem. Esse último trabalho também foi muito importante para você. Você estava me contando que foi muito bacana, né? Isso, o meu último trabalho agora em São Paulo foi uma parceria da Riachuelo com a La Garçone, que é uma marca da Alexandre Rescovici. E foi muito importante porque no desfile, no casting, tinha pessoas com deficiência, pessoas de todos os tipos e foi muito, muito legal o que eles fizeram. E sobre esse desfile, nós temos um vídeo, vamos acompanhar aí pra você de casa ver que bacana que foi esse desfile. Esse desfile, né, Letícia? Bem legal. Muito. Letícia, quero agradecer a sua participação aqui na TV Local. Desejo a você muito sucesso e deixa seu Instagram para quem está em casa, quem é daqui de Jaú, quer te acompanhar também de toda a região, quer te acompanhar no seu Instagram, onde pode te encontrar? Eu que agradeço e meu Instagram é Letícia S. Ventura. Tá ok, então. Obrigado, Letícia, mais uma vez e muito sucesso. Obrigada. Everybody's bouncing. Hey, what's this? Que passa? Is that the girl from the supermarket?
Tá, e essa foi a entrevista com a Letícia Sabe Boaventura. Ela é aqui de Jaú, está morando em São Paulo e agora foi para Paris nesses últimos 2 meses. Em 2020 deve voltar para Paris, vai morar lá em Paris. A Letícia, que vem fazendo sucesso nas passarelas aí de todo o Brasil e fora também do Brasil. Letícia Sabe Boaventura é uma jauense se destacando. Campanha Papai Noel dos Correios tem data prorrogada. A campanha dos Papai Noel dos Correios dos Correios, fomos até lá nessa semana e o Marco Antônio falou com nossa equipe e a data está prorrogada. Você que ainda não entregou o presente lá para a sua cartinha, você tem até essa sexta-feira, até amanhã, para levar o presente até a agência dos Correios. Vamos ver essa entrevista. Bom dia a todos, nós estamos aqui com o senhor Marco Antônio, ele é gerente da Agência Central dos Correios de Jaú, e ele vai nos falar sobre essa campanha do Natal, que há 30 anos já se comemora em relação aos Correios e a entrega de brinquedos para as crianças carentes. É isso, senhor Marco Antônio. Bom dia a todos, bom dia aos ouvintes. Com certeza, é uma ação, né, já desenvolvida pelos Correios há 30 anos. Ela teve seu início através de dois carteiros, né, se não me engano, em São Paulo, que teve a abordagem por algumas crianças com cartinhas do Papai Noel endereçadas ao Polo Norte, né? E os carteiros se sensibilizaram com a ação singela dessas crianças, que, né, ele falou, como nós vamos poder atender essas crianças? Então, essas pessoas, né, esses carteiros, né, fizeram um acerto entre os colegas de trabalho para que pudesse atender o pedido dessas cartinhas, né? E isso foi tomando um vulto ao longo de alguns anos e o Correio entendeu que seria importante abraçar essa causa, né, para poder atender essas crianças, né, o imaginário delas, que é muito bonito, é algo que a gente deve sempre incentivar e já perdura aí durante 30 anos. O Correio abraçou essa ação solidária de encaminhar essas cartinhas, né, internamente, e fazer a entrega dos presentes às crianças. Sr. Marco Antônio, com relação às cartas, elas são identificadas? O doador, aquele que vai presentear aquela criança, vai saber para quem está dando presente? Olha, não, né, nesse caso não. Os Correios têm o cuidado, né, de cuidar da integridade tanto da criança quanto do seu endereço. Se porventura algum padrinho tiver um interesse peculiar ou particular de fazer a entrega de algum presente, de uma carta que ele adotou, nós entramos em contato com os familiares, explicamos, né, que esse padrinho gostaria de entregar pessoalmente essa correspondência, e aí ele autorizando, nós passamos o endereço para o padrinho, que, né, através de telegrama ele pede autorização para a família ir até o endereço para poder disponibilizar a carta. Padrinhos, pessoas jurídicas, entidades, né, filantrópicas, empresários que queiram fazer a adoção das cartas em grande quantidade também é possível. A gente faz a triagem, faz um encaminhamento de quantas cartas ele deseja fazer a adoção. Sempre lembrando que as cartas, nós temos o cuidado de fazer a seleção de uma carta para cada criança. Então, às vezes, a criança, né, encaminha mais de uma correspondência, então apenas uma correspondência por criança é adotada. Lembrando sempre que as cartas, elas necessariamente precisam ser manuscritas, né, para crianças até 10 anos de idade, do ensino público. Podem ser encaminhadas correspondências, essas cartas, de orfanatos, entidades, creches, né, públicas. E prioritariamente presentes, eles têm que estar bem acondicionados, né, já bem embalados para que a gente possa cuidar da integridade desses objetos. E produtos alimentícios nós não podemos acolher, né, por conta de algum risco que possa oferecer, né, por conta de prazo de validade e periodicidade, né, do prazo de validade desse alimento, para evitar algum tipo de problema maior. Nós estamos aqui com a dona Maria Ciola Toniati, e ela é acostumada a vir no Correio buscar uma cartinha para presentear. É isso, ano passado a senhora fez isso também, né? O ano passado eu peguei 3 cartinhas, 2 meninos e uma menina.
E agora eu peguei uma menina e ela pegou outra menina. A sua neta? A sua neta pegou uma menina? Nós duas, todo ano vem pegar brinde para dar para as crianças. E agora coincidiu de serem duas irmãs, é isso? É, tenho duas irmãs, fora a ajuda que eu dou para assistência social, dou ajuda também na igreja, pede alimento para o Natal. A gente que tem condições, não sou rica, mas a gente que tem condições tem que olhar para o passado, tem que olhar o que nós passamos e o que estão passando hoje. Então, a coisa hoje está muito mais difícil do que o ano passado. Está muito mais difícil. Embora que os pais ganhavam pouco e tinha muitos filhos, porque meu pai teve 10 filhos, criou 8, e já dos 8 já morreu 5, só estamos em 3. Mas fazia conta. E a senhora continua fazendo as caridades? Enquanto eu estiver viva, eu continuo ajudando as assistências sociais, eu ajudo. E o correio também para dar o presente para as crianças. Aí eles pedem brinquedo porque, às vezes, alimentação eles têm, mas não têm o gosto de ter um brinquedo, né? Passar o Natal sem um brinquedo. É triste, né? Tá aí, portanto, a campanha Papai Noel dos Correios. A data foi prorrogada. Você aí que adotou a sua cartinha, você tem até amanhã para passar na agência central dos Correios, aqui de Jaú, e deixar lá o presente para fazer o Natal de uma criança mais feliz. Vamos conferir a previsão do tempo para hoje. A previsão do tempo para esta quinta-feira, dia 12 de dezembro, em Jaú, terá sol com muitas nuvens, pancadas de chuva à tarde e à noite. Mínima de 21 graus, máxima de 30 graus. Essa é a previsão do tempo para hoje. A Secretaria Municipal de Saúde, juntamente com a Prefeitura Municipal, realiza mutirão de limpeza hoje e amanhã em Jaú. A Prefeitura de Jaú, por meio da Secretaria de Saúde do Departamento de Zoonose, informa que o mutirão de limpeza e combate ao mosquito Aedes aegypti ocorre hoje, dia 12 de dezembro, e amanhã, dia 13 de dezembro, a partir das 7h30 da manhã, nos bairros Residencial Frei Galvão e Jardim Maria Luísa 4. O objetivo é propiciar à população a retirada de suas casas de materiais inservíveis, que podem se tornar criadores do Aedes aegypti. O Departamento de Zoonose solicita à população que coloque nas calçadas todo o material inservível que estão nas residências e que não estão sendo utilizados, para que seja feito o recolhimento pelos caminhões e trabalhadores braçais, especialmente os possíveis criadouros da dengue, como vasos, garrafas, baldes e latas velhas. Lembrando que entulhos de construção não serão recolhidos. Serão coletados restos de madeira, folhagens, latas, garrafas, pneus, frascos, armários e móveis velhos expostos à chuva, entre outros materiais inservíveis e que acumulam água. Não serão recolhidos restos de materiais de construção. O mutirão de limpeza para o combate ao mosquito Aedes aegypti ocorre nesta quinta-feira, dia 12 de dezembro, no Residencial Frei Galvão. Sexta-feira, amanhã, dia 13 de dezembro, no entorno do Jardim Maria Luísa 4. Poderão ocorrer atrasos de até 48 horas, dependendo da quantidade de materiais recolhidos ou a ocorrência de chuvas. Lembrando que entulhos de construção não serão recolhidos. Portanto, aí os bairros que devem passar o mutirão de limpeza hoje e amanhã também aí. Parabéns à Secretaria de Saúde que vem exercendo esse excelente trabalho. Morador reclama novamente de mau cheiro no distrito de Potunduva. Olha a cor da água verde, água podre, esgoto puro. Tá vazando daqui, ó, ninguém toma providência de nada. Comuniquei vocês no dia, no mesmo dia à noite o caminhão veio e retirou, só que o vazamento continua da mesma forma. E agora se percebe que só tem dengue aqui, e fora o cheiro que ninguém aguenta. Que é esgoto puro agora. Esse morador do distrito de Potunduva nos enviou no último dia 19 de novembro, foi exibido aqui no Jornal da Gente, essa matéria aí do distrito lá, a caixa aberta aí com água parada, um mau cheiro. O caminhão do Águas de Jaú, segundo esse morador, esteve no mesmo dia, no dia 19 de novembro, lá no local. Foi lá, deu uma passada por lá, mas nada resolveu, não foi feito nada do que ele tinha passado para a gente.
Então aí o morador nos enviou novamente pelo WhatsApp e a gente cobra o Águas de Jaú para que algo seja feito. Algo seja feito ali, porque os moradores não merecem um mau cheiro ali, cheiro desagradável, sem contar o risco da criação de dengue ali, porque a água ali está parada, está suja. E faça como esse morador do distrito, envie para nós pelo nosso WhatsApp. Você tem aí alguma foto, vídeo, alguma sugestão, reclamação, entre em contato com a nossa equipe através do nosso WhatsApp, que é o 99779-2523. É o seu canal direto com toda a equipe da TV Local. Lá você pode nos enviar fotos, vídeos e sugestões também. Tudo que você quiser e conversar diretamente com a equipe da TV Local, você pode estar entrando em contato através do nosso WhatsApp. Quero agradecer a participação de vocês aí na nossa live do Facebook. Aldaís Abreu, Neuza Sábio Boaventura, Cristiane Cris, Luana Caroline, Márcio Almeida, Hilary Araújo, Caiane Melo, Andréia Souza, Felipe Batóquio, Andréia Dourador, Tony Domingues, Adriana Nobre, Ariel Gibim, Larissa Sabe Boaventura, Liane Martins, Lourdes Cardoso, Aili Valasco e a todos vocês que nos acompanham. Tanto pelo canal 4, quanto pela nossa live do nosso Facebook. E você aí de casa que nos acompanha diariamente, já está participando do nosso sorteio? A TV Local presenteia a você e toda a sua família com uma Super TV LED Smart da marca LG de 55 polegadas. Para participar é bem fácil, basta você curtir a nossa página TV Local Jaú, marcar 3 amigos nos comentários, curtir e compartilhar este post que você está acompanhando na sua tela, que é o post oficial. O sorteio será realizado no próximo dia 13 de fevereiro de 2020, aqui no Jornal da Gente, ao vivo, às 11h30 da manhã. Portanto, se trata de um sorteio eletrônico, você pode participar. Quanto mais pessoas marcar, mais chances tem de ganhar. Para participar é bem simples, basta seguir os passos a passos aí, você estará concorrendo a esse super prêmio da TV Local para você. Você que nos acompanhou até aqui, quero desejar a vocês uma excelente tarde de quinta-feira e amanhã, às 11h30 da manhã, temos encontro marcado aqui na tela da TV Local. Fiquem com Deus, até lá, tchau, tchau!